Olá, boa tarde para você. Lembra do japonês da Federal? Você lembra daquele japonês da Federal? Japonês da Federal. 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 O japonês, como é conhecido, ficou famoso, virou marchinha de carnaval, posou para fotos e acabou preso. Muita gente sonhou com o momento em que Newton Ishii, o japonês da Federal, entrasse no Congresso para prender uma série de políticos corruptos. Pois é, mas parece que as coisas aconteceram de um modo um pouco diferente. Ishii conheceu a Câmara, conversou com deputados e foi tietado por vários parlamentares, voltando para Curitiba com o Instagram bombando. É com muito prazer que eu estou recebendo aqui meu colega Newton Ishii, agente de Polícia Federal como eu, que tem feito um excelente trabalho hoje na Operação Lava Jato. Hoje ele é o espelho da Polícia Federal nesse combate à corrupção que se instalou no país. Nós pretendemos, a partir dessa nova gestão, inaugurar uma nova época na Polícia Federal. Uma época do qual o agente Newton Ishii é exemplo não só para a Polícia Federal, mas para todo o país. Pessoal, como vocês podem ver aqui, o plenário da Câmara dos Deputados não está muito cheio. Está aqui o Major Rocha, um outro colega aqui. Mas, de repente, isso é por causa de motivo. Olha quem está aí, ó. Agente federal ali, o policial federal, Newton Ishii, conhecido também como japonês da Federal. Eu é que vou prender o japa aqui, né? Para o carnaval do Recife deste ano, duas pessoas que apareceram nos noticiários vão ter papel de destaque. O juiz Sérgio Moro, que comanda a Operação Lava Jato, e o policial federal, conhecido como japonês. A crise na política foi o grande assunto do noticiário no ano passado e produziu personagens que foram parar direto nas colunas de polícia. É claro, um prato cheio para inspirar o Carnaval de Pernambuco. Outro que ganhou fama repentina foi o agente da Polícia Federal, Newton Ishii, o japonês da Federal. O boneco foi o último a ficar pronto e a semelhança é incrível. Resta saber se o japonês da Federal e o magistrado Moro vão se sair bem no frevo. É que uma figura que está sempre presente nas prisões da Operação Lava Jato já virou tema de marchinha. Quem será essa figura que aparece em todas as fotos da Operação Lava Pode Jato? Falar? O oriental. O oriental. O japonês. Né? Toda foto, né, você tem lá o japonês. Então vamos ver como é que é essa marchinha. Rodou. Ai, meu Deus, me dei mal. Bateu a minha porta o japonês da Federal. Ai, meu Deus, me dei mal. Bateu a minha porta, japonês da Federal. Mas entre todas as máscaras, uma vem chamando a atenção e está sendo a mais procurada no Carnaval de São Paulo este ano. Você reconhece este rosto?
Pois é, é o rosto do agente da Polícia Federal, Newton Ishii, conhecido por conduzir os presos da Operação Lava Jato. É o japonês da Federal. E olha que essa máscara já está em falta nas lojas. Em Araras, até o japonês da Polícia Federal participou da manifestação. Era um manifestante fantasiado que, por sinal, chamou muita atenção. Entre os manifestantes, muitos usavam nariz de palhaço. Outros pintaram o rosto. Além dos cartazes e faixas pedindo o fim da corrupção, tinha gente fantasiada de Newton Ishii, o agente da Polícia Federal, conhecido pelas atuações na Operação Lava Jato. É dessa forma que nós temos que agir, que protestar, com muita alegria, com muita brincadeira, mas sempre levando a política a sério. A passeata terminou com o hino nacional brasileiro. Converso hoje com o japonês da Polícia Federal. O japonês da Federal foi preso pela Polícia Federal. Temos imagens exclusivas da prisão dele. Pronto. Outro japonês, o Jaspion, levou. Velho, esqueci de perguntar seu nome. Rembosei Funo Nihono. Tem significado? Japonês da Federal, em japonês. Mandaram guardar o japonês da Federal. Olhos dos olhos! Olhos dos olhos! A coisa tá tão brava no Brasil, a política brasileira tá tão podre, que até quem estava prendendo tá preso agora. O japonês da Federal foi preso por quem? Pela Federal! Vamos ver a reportagem do japonês da Federal. Encana o japonês. Abre os olhos, japonês! Abre os olhos, japonês! Toma cuidado, japonês da Federal. Faz um tempo já que o pessoal tá falando pra você abrir o olho, mas você não quis ouvir. Aí. Esse é um clássico, né? Porque ele é japonês, não é? É verdade. Em homenagem às buscas e apreensões, esse famoso oriental está conquistando o Brasil, o japonês da Federal. Ó, você não sabe o japa que causou para... O japa causou para nós, europeus. Porque nós, europeus, estávamos conversando e falou assim... Polícia funcionando bem, polícia brasileira. E sabendo que você também tá sendo investigado, né? Você tá pronto. Até você, japonês, filha da mãe. Não faz mais isso, hein? Aê, japonês, chegou mais um pedido aí pra nós. Solta um pastel de flanga aí, rapidão. Tá com pressa. Vai todo mundo perder. E nós não vamos parar. Esse ano. Japonês da Federal. O filme. A Polícia Federal precisa de gente sangue nos olhos, que nem você. Mas eu sou um Zé Ninguém. Errado. Você é um brasileiro? Não. Japonês. É tudo a mesma coisa. Mm-hmm.